E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Se você está chegando agora no nosso canal, seja muito bem-vindo. O meu nome é Edivaldo Volpato, sou do site da Volpa Toys e hoje trago para vocês o review aqui do Thor, essa é a versão do Age of Ultron, escala 1/6 da Hot Toys, a pedido aí de um inscrito nosso que pediu o review do Thor. Então estamos trazendo esse Thor aqui, que ele é bem legal, que ele tem um aplicativo de realidade aumentada. Então a caixa arte vem aqui com a imagem dele, o A aqui de Avengers. A lateral da caixa temos o Mjolnir. Atrás aqui temos os avisos, os demais detalhes. Atrás é aqui na lateral só escrito Thor. Essa caixa é que remove aqui. Você já tem acesso embaixo ao blister. Dá para ver aqui já embaixo dele. Olha aqui as laterais da caixa. Como que é atrás? Olha só. Removendo aqui. Já temos acesso ao blister. Vou tirar aqui. Olha só. Aqui já dá para ver o Thor, os demais itens que vem. Daí tem aí, tem mostrar para vocês aqui mesmo. Olha só, então vem o Mjolnir aqui. Olha os detalhes dele. Ele é de metal mesmo, pessoal. Olha só as inscrições aqui em cima, as laterais. Aqui embaixo temos a haste aqui. Olha só os detalhes do cabo também. Muito bem detalhado. O outro aqui, pessoal, ele é de plástico. Olha só. Também temos as inscrições, aqui a alça, vou colocar um lado a lado para vocês verem. Olha só, então vocês conseguem perceber bem a diferença do metal e o de plástico aqui, ó. Como dá para ver, a parte de cima, olha só, a diferença de um com o outro. Temos os effects, o effect na verdade só tem esse. Olha só, ele encaixa no Mjolnir. Olha só que legal. Ele é um plastiquinho bem molinho. Temos um par de mãos abertas. Parte interna. Ela é bem molinha, pessoal. Olha só. Um par de mãos nessa posição. Um par de mãos mais relaxada. Olha aqui. Os detalhes. Também um par de mãos. E vem um par de mãos com um punho nessa posição aqui, como vocês E olha podem só que ver. legal as imagens aqui dentro do blister. Estou Você pode ver segurando com o mais Mjolnir. detalhes. Eu vou Vamos tirar os itens e ver um mostrar par com de mãos todos os nessa posição. detalhes, Uma já está itens a aqui na itens para figura vocês. e a E já outra volto, aqui. pessoal. E a outra que vem na figura, a mão fechada mesmo nessa posição. Então, essas são as mãos que vem. Vem aqui embaixo a base. Eu vou tirar aqui a figura. Vou pôr ela aqui. E a base, olha só. Aqui vem o Thor, Avengers Age of Ultron. Vem aqui o logo dos Avengers. Essa aqui vem a haste quadradinha. Olha só. Formato da base com os detalhes aqui, como vocês podem ver, todo refletivo. Thor. Embaixo aqui os direitos autorais da Marvel. Então essa é a base que vem. E a figura aqui do Thor. Tirar o plástico. Então ele vem com essa head, o cabelo é esculpido, pessoal, olha só. Mas olha só a qualidade da head. Deixa no comentário aí falando o que que você achou, se você gostou dessa head, se você acha que ela ficou muito bem feita ou não. Enfim, olha o cabelo, as tranças aqui, atrás aqui preso, olha só. Então daí ele vem com a roupa aqui, com a armadura. Vem aqui no braço também. E olha só, esse braço é aquele
que vem sem a dobra aqui, você não pode ver, porém você tem que tomar muito cuidado que ele acaba trincando aqui atrás os cotovelos. Se forçar muito aqui eles dobrar, ele acaba trincando aqui como o de um Matrix. Inclusive eu vou deixar o review dele aqui em cima para vocês, se você não viu de um Matrix do comando, eu vou deixar aqui. Então ele vem com a calça aqui, que é de couro, vem aqui com essas partes como fosse a bota, a continuação aqui, que ela é separada, mas vem assim, e olha os detalhes aqui, olha a bota, embaixo a sola, e olha os detalhes aqui da roupa, como vem toda, como fosse um corinho aqui, muito bem detalhado, vem aqui por cima, a parte de trás, roupa aqui também, como fosse a armadura dele, é de borracha, pessoal, então a parte de trás aqui da bota, e vem a capa, olha só os detalhes aqui, como ela é colocada, ficam as dobras aqui dela, perfeita, pessoal, olha só a climatização, a cor aqui da capa, muito bem feito, o cabelo fica aqui por cima, a roupa aqui também, olha só que sensacional. E ela tem um efeito que a gente usa o aplicativo, porém eu não consegui baixar o aplicativo, tem aqui no manual, tem um aplicativo, você lê o QR Code e ele redireciona vocês ao aplicativo, porém a Hot Toys não disponibiliza mais. Eu vou tentar achar umas imagens e colocar aqui para vocês, ver como que ele fica com o Mjolnir montado. Então, e vou mostrar para vocês as articulações aqui, ó. Como a head é separada, porém o cabelo, conforme você tenta mexer, ele acaba pegando aqui, pessoal, lateralmente. Então você não consegue movimentar muito para cima e para baixo. Então, o braço, olha aqui, dá para ver a articulação, então você consegue articular bem 90 graus em relação ao corpo. Olha só. Para frente e para trás. Aqui também, ó, 90 graus, que eu falo para vocês, não dobrem muito porque é perigoso trincar aqui atrás. Então, olha, a mão é padrão da Hot Toys, né? Temos uma leve articulação aqui no meio, a armadura toda de borracha, então ela fica travada, pessoal, você não consegue articular. Lateralmente aqui, você consegue virar o meio. As pernas, a calça trava aqui, então você não tem uma boa abertura. O joelho aqui, 90 graus. O pé, por ser separado, como eu falei, você tem uma boa articulação aqui, você consegue virar lateralmente um pouco para cima e um pouco para baixo. Então esse foi o review aqui do Thor, Age of Ultron. Eu vou colocar as imagens dele aqui no final para vocês. Vou achar a imagem do 3D. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixe no comentário falando o que você achou. Se você quer ver os outros Thor também, eu vou estar trazendo. Um grande abraço e até a próxima.